Em primeiro lugar, tudo bem? Para na sala de hoje, vou pedir que vocês abram o puxador amigavelmente, lá na página 329 e 330. Bom, nessa página está contando a história de que os animais ainda não estavam na reunião para resolver a questão do rio. Porém, eles começaram a ficar nervosos porque eles viram que não tinham conseguido resolver nada. Ficaram o tempo inteiro discutindo a questão do tatu. Foi aí que eles começaram a sentir raiva do tatu. Então a tartaruga sugeriu que todos fizessem algo para se acalmar. A tartaruga começou a respirar fundo para poder se acalmar e os outros animais, alguns outros, foram fazer outras coisas. Então teve gente que foi molhar as patinhas no rio para se acalmar, tomar um banho no rio, outros também respiraram fundo junto com a tartaruga e no final todos estavam mais calmos. Bom, o que a gente aprende então com essa história? Nós aprendemos que sentir raiva é normal, é um sentimento normal e que todos nós um dia iremos sentir. O que nós temos que fazer é aprender a lidar com a raiva. Nós não podemos sair batendo, xingando as pessoas, isso não se pode fazer. Por isso é importante que a gente saiba o que fazer, coisas que nos deixam mais calmos. Respirar fundo é uma das coisas que pode ajudar a se acalmar. Ouvir uma música, brincar com o seu animal de estimação, brincar com um amigo, assistir TV ou assistir um desenho que você gosta, são soluções para ajudar a ficar mais calmo e fazer com que a raiva passe. Bom, então vamos agora para as atividades? Lá na página 331, você vai assinalar aí do porquê a tartaruga sugeriu que todos os animais se acalmassem. Você lembra por quê? Então você assinala aí, tá bom? Por que que ela sugeriu que eles se acalmassem? Por conta do sentimento que eles estavam sentindo, não é mesmo? Então assinalem aí. Agora, também, lá na página 331, exercício 2, vocês vão fazer aí uma respiração, que chama respiração igual. Então vocês vão inspirar e expirar, contando até 4. Então, vocês vão puxar o ar e contar até 4. E soltar também, contando até 4. Fazer isso ajuda o coração a bater mais devagar, a desacelerar e ajuda a ficar mais calmo. Então, faça esse exercício aí na sua casa, tá bom? E agora, lá na página 332, você vai escrever aí o que que você costuma fazer para ficar mais calmo? O que que você costuma fazer? Você respira fundo? Você escuta a música? Você brinca com seu animal de estimação? Você vê um desenho que você gosta? O que que você costuma fazer para ficar mais calmo? Conversar com alguém que você confia também pode ajudar muito, hein? Então escreva aí. E lá na página 133, no exercício 4, tem aí que vocês vão ter que completar a cruzadinha, tá bom? Com coisas que podem nos deixar mais calmos quando nós estamos com raiva. Então aí, alternativa A, um animal de estimação. Então, um animal de estimação que pode ajudar você a se acalmar. Que animal pode ser esse? Então, você vai aí completar, tá bom? E agora, lá na página 334, no exercício 5, é para você praticar de novo a técnica da respiração igual, lembra? Essa técnica. E você tem que escrever aí ou desenhar o que que você pensou enquanto estava fazendo a respiração. Lembra de se acalmar, fechar os olhos, respirar fundo e depois desenhe o que que você pensou enquanto estava fazendo essa técnica, tá bom? E agora, vamos para a segunda parte da nossa aula. Abra a apostila de vocês lá na página 340. E 341. Aí está contando que depois que os bichos se acalmaram, depois que eles respiraram fundo, foram brincar na água, eles se acalmaram e voltaram à reunião. Então eles decidiram que algo precisaria ser feito para aquela questão, né, do rio estar secando. Então vários animais começaram a dar ideias do que poderia ser feito. O jacaré deu uma ideia, a capivara deu outra ideia, a tartaruga deu outra ideia, até que o sapo deu uma ideia de colocar plaquinhas
ao redor do rio, de como os animais deveriam cuidar do rio para que a água não secasse. Todos amaram a ideia do sapo. Bom, o que nós aprendemos então com essa história? Nós aprendemos que nem sempre nós vamos saber o que fazer de primeira, de imediato. Por isso, é importante ter outras opiniões e opções do que nós podemos fazer. Quando você precisar tomar uma decisão e você não sabe o que fazer, peça opinião de outra pessoa, do seu papai, da sua mamãe, dos seus responsáveis, do seu irmão, dos seus avós, da professora. Peça opinião, escute as pessoas, porque assim você vai saber que melhor caminho seguir, tá bom? E agora vamos para as atividades. Aqui na página 342, no exercício 1, você vai ter que ligar o animal com a ideia que ele deu do rio, tá bom? Então, leia a história para você conseguir fazer essa atividade, tá bom? Leia a história com quem está aí com você, de forma mais calma, mais tranquila. E ligue o animal com a ideia que ele deu em relação ao rio, tá? E agora, lá na página 243, é para você aí, no exercício 2, escrever ou desenhar a sua solução para o rio. O que que você acha que poderia ser feito, além dessas ideias que os animais deram? Que outra solução, que outra ideia poderia ser dada para a questão do rio? Então escreva ou desenhe a sua ideia, tá bom? E agora, lá na página 344, é para você conversar, a gente vai reformular, tá bom? Essas atividades para que você possa fazer aí na sua casa. Então converse com as pessoas que estão aí com você, conte para elas a questão do rio e escute as soluções que elas têm para essa questão de que o rio estava secando. Escute o que elas disseram e escreva aqui na unidade, no exercício 3, na página 244, qual a solução que você mais gostou. Será que a solução que você mais gostou foi a que a mamãe deu? Ou que o seu pai deu? Ou que seu irmão deu? Então escute e escreva aqui, tá bom? E aí, lá no exercício 4, você vai assinalar por que você escolheu essa solução, tá bom? E agora, lá na página 345, nós também reformulamos essa atividade do exercício 5 para que você possa fazer aí na sua casa. Converse com as pessoas que estão aí com você, com a sua família, a respeito de problemas que vocês estão passando. E depois, converse sobre a solução, sobre o que poderia ser feito para solucionar esses problemas. Conversem juntos e achem as soluções juntos. Bom, essa é a nossa aula de hoje e eu vejo vocês na próxima semana.